O Corpo de Bombeiros realizou na manhã desta segunda uma cerimônia para recepcionar, para recepcionar 26 soldados recém-formados. Os novos militares vão atuar nos vales do Rio Doce, Mucuri e A solenidade foi realizada na sede do PEMAD, Pelotão de Emergências Ambientais e Respostas a Desastres. A recepção dos 26 soldados recém-formados na academia do Corpo de Bombeiros Militar. Vão apoiar o efetivo do 6 Batalhão, que funciona em Governador Valadares. A regional atende 122 municípios nos vales do Rio Doce, Mucuri e Jequitinhonha. Sete quartéis estão distribuídos em cidades estratégicas na região leste. São eles Governador Valadares, Resplendor, São João Evangelista e Goiães. Com satisfação né, que a gente recebe esses 26 novos. É, soldados né, recém-formados, para ajudarem a compor o nosso efetivo aqui né, da, da área do nosso 6 Batalhão, aqui de Governador Valadares. Batalhão esse que atua na né, nossa área de atuação é no Vale do Rio Doce, Vale do Mucuri Vale do Jequitinhonha, abrangendo cerca de 122 municípios. E é com muita satisfação que recebemos mais essa, esse suporte né, humano para poder atuar na nossa área aqui.